Olá, queridos amigos e irmãos em Cristo. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. Espero que todos estejam bem. Hoje, vamos encerrar o dia com uma oração especial, agradecendo ao Senhor por todas as bênçãos recebidas. Vamos dedicar alguns minutos para refletir e expressar nossa gratidão a Deus por este dia que está chegando ao fim. Neste vídeo, vamos fazer uma oração de agradecimento pelo dia que tivemos. É um momento para reconhecermos as graças recebidas, pedirmos perdão por nossos erros e buscarmos paz e tranquilidade para a noite que se aproxima. Vamos juntos elevar nossos corações a Deus e agradecer por sua infinita bondade. Querido Deus, neste momento de paz e reflexão, queremos te agradecer por este dia que está chegando ao fim. Obrigado, Senhor, por todas as bênçãos que recebemos hoje, pelas oportunidades, pelas conquistas e até mesmo pelos desafios que nos fizeram crescer. Agradecemos pela saúde, pelo alimento, pelo trabalho e pelo amor que recebemos e compartilhamos. Obrigado por estar conosco em cada passo do caminho, guiando-nos e protegendo-nos. Pedimos perdão por nossas falhas, pelos momentos em que nos afastamos do Teu caminho, por nossas palavras e ações que não foram de acordo com a Tua vontade. Que possamos aprender com nossos erros e buscar ser melhores a cada dia. Senhor, entregamos a Ti todas as nossas preocupações e ansiedades. Que possamos descansar em Tua paz e acordar renovados para um novo dia. Abençoe nossos sonhos e nossa noite, trazendo serenidade e conforto para nossos corações. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Muito obrigado por estarem aqui comigo hoje. Que Deus abençoe a todos e lhes conceda uma noite tranquila e abençoada. Se você gostou deste momento, não esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal para mais orações e mensagens de fé. Boa noite e fiquem com Deus.